da minha filha lá. Vai firme, vai. Eu vou estar por perto. Cuidando do meu jardim, que nem você cuida da sua horta. Eu tô vendo, tá lindo, tá lindo. E você tá gostando de morar aqui? Eu tô. Tô sim. O pessoal é legal, a gente faz ginástica todo dia. Tem pão com manteiga vermelha. É. O pessoal daqui me adora, fica todo mundo andando atrás de mim o dia inteiro. E você? Bem, tô bem, um pouco atrapalhada com os preparativos do casamento do seu irmão. Ele casa amanhã. Ah, é. Ele vai casar com a Babi? Não, com a Emília. É, mas tem mais a ver com o temperamento dele, é mais esportiva. Uhum. É, ela foi a escolhida. Tô com pena de você, mãe. Você vai ficar sozinha. Ah, não. Você tem que casar logo, que nem eu e o filé. Você casou? Você não sabia, não? Eu e o Álvaro. Você não sabia? Espera aí um minutinho que ele vai adorar te ver. É um prazer conhecer a sua mãe, Madalena. Nós temos que ir, meu amor. As crianças estão esperando para ajudarmos no dever de casa. Tchau, mãe. Tchau, filha. Vou cuidar dos meus pertinhos. Até mais, foi um prazer. Toda brincadeira. Como é que ela está? Feliz. Dentro do mundo que ela criou, minha filha está feliz. Ela é puro êxtase. Ô, doutora, nós estamos precisando aqui da sua ajuda. O senhor sabe aqui, Tere não escuta ninguém agora. Quem sabe se o senhor falar com ela, não? Não há meio da mamãe se trocar para a cerimônia. A doutora, que eu tô com tanta pena de tirar essa minha roupa nova de governanta. Mas está elegantíssima. Agora, não acho um tanto inadequado, afinal, é o casamento do seu filho. Eu falei para você, Rita. Júlio, estou muito feliz e orgulhoso de você, Júlio. Ficar ao seu lado no altar é mais do que eu poderia imaginar. Mas, Júlio, eu uma vez, na ânsia de lhe agradar, eu o ofendi, oferecendo esse relógio que pertenceu ao meu avô. Será que você o aceitaria agora? É uma honra, meu pai. Pai, o que vocês estão fazendo aí? Vocês vão se sujar. Pai. Não dá pra destrocar a roupa, depois pôr a roupa, depois destrocar a roupa, não dá, né? É, pai, a gente não se sujou nadinha. É, a gente tão limpinho. Que trocar roupa, destrocar de roupa, pai? Então, pra que a urgência de plantar essa árvore? Ué, você não sabe que eu planto uma árvore cada vez que eu recebo a notícia que um pestinha tá a caminho? Você não sabe disso?
Pestinha! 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 Ui!